Vinícius, eu tenho que saber sobre gráficos para investir na bolsa? Claro que não. Estou só te mostrando a dinâmica, o que acontece, tá? Não precisa olhar para gráfico para definir um investimento. Estou te mostrando como que as coisas acontecem. Olha só, o que aconteceu aqui? As ações caíram, chegaram a cair 54% aproximadamente, né? 54% aproximadamente. Agora, eu vou colocar aqui essa linha vermelha. O que que é essa linha vermelha? Aqui está o nome, ó. É o dólar em comparação ao real. USD é o dólar, BRL é o real. Então, aqui a gente consegue ver a valorização do dólar nesse mesmo período. Olha como fica diferente as coisas. Enquanto as ações brasileiras tiveram uma queda de 54%, quanto que o dólar estava subindo? 125%. Por que que estava subindo 125% e aqui estava caindo 54%? Qualquer investimento que a gente vai fazer, o máximo de perda que a gente pode ter se estiver comprando um investimento, tem várias estratégias malucas, como vender um investimento, por exemplo, que vender algo porque eu aposto na queda. Não, eu não estou apostando na queda. Eu sempre vou estar comprando investimentos, porque se eu apostar na queda, apostar já não é investir, né? Se eu apostar na queda e vender algo, porque eu acho que vai cair, para eu recomprar depois a um preço mais baixo, eu tenho mais chance de perda que de ganho. Aqui é diferente, aqui eu tenho mais chance de ganho do que de perda. E se eu combino isso aqui estrategicamente, não tem como perder dinheiro no longo prazo. Olha só, todo investimento que a gente compra, o máximo de queda que pode ter é 100%. O máximo, se eu fizer tudo errado, eu posso perder 100% do dinheiro que eu investi. Agora, o máximo de alta para qualquer investimento não existe. Por isso que, quando algo cai, cai 50%, caiu 50%, poxa, naturalmente os investidores eles param de vender porque aquilo já caiu demais. Está pertinho de cair o 100%, né? Enquanto o investimento que está subindo, ele sobe 125% com muita facilidade. Isso aqui aconteceu em 2000. Outro episódio, ó, vamos pegar entre 2008 e 2016. Num outro momento de queda das ações brasileiras, tá? Por causa do o que aconteceu entre 2008 e 2016. Em 2008 aconteceu a crise do subprime, a crise americana, a bolha imobiliária. E o que aconteceu até 2016? Aqui, ó, aqui foi também um efeito cascata. 2008, a bolha imobiliária americana. 2011, 2012, teve uma nova queda aqui nas ações que a gente consegue ver, que foi por causa da crise na Europa. Vários países quebrando lá na Europa. Além disso, entre 2014 e 2016, teve a maior crise da história republicana brasileira. Em todo esse período, olha só, enquanto as ações representadas pela linha azul caíram 37%, olha quando chegou a se valorizar o dólar. 145%, 130%, pode picar qualquer valorização aqui e escolher porque está tranquilo. Você consegue perceber que uma coisa é intrínseca à outra, que esses investimentos eles se comportam como espelhinhos. Basicamente, quando um sobe, outro cai. Quando um sobe, outro cai. Olha só, se eu vou olhar aqui de 2008 a 2016, olha que incrível. Quando uma coisa sobe, a outra cai. Quando uma sobe, a outra cai. E se alterna. Então, aqui, esse é um investimento do tipo antiação.